para pão de 10 gramas. Vamos misturar esses ingredientes, a farinha com o fermento. Faça do jeito como está aqui, pessoal, que o final vai ser sensacional. Vocês vão ver como vai ficar o seu pão, vai ficar bem fofinho, igual o meu. Então, aqui no meio, pessoal, né, vamos colocar os outros ingredientes, os ingredientes mais líquidos. Então, né, vamos começar com os ovos. Aí, né, vamos colocar também aqui uma xícara de açúcar. Na verdade, é meia xícara, pessoal, meia xícara de açúcar, meia xícara de óleo. Vamos colocar aqui também uma pitadinha de sal e vamos mexer. Então, tem gente que pega esses ingredientes e coloca no liquidificador. Não há necessidade, pessoal, só vai sujar o liquidificador. Faça isso aqui no meio da sua, né, da sua massa mesmo. Então, aqui nós temos 250 ml de leite. Vocês podem colocar meio a meio, viu, pessoal? 125 ml de água e 125 ml de leite. Ou você pode colocar 250 ml de leite, como eu fiz, ou 250 ml só de água. Mas com leite fica mais saboroso, pessoal. Fica aí a dica. Coloque só leite. Então, nós vamos misturar essa massa. É muito importante colocar a farinha de trigo aos poucos, porque o pão vai ficar fofinho, não vai ficar aquela massa pesada, porque vai ficar melhor para você ir sovando. Então, vamos lá. Mexa bem, pessoal. Olha só. Você vai mexendo. Pessoal, quero agradecer aí vocês que estão curtindo aqui o nosso canal, o canal Arte dos Irmãos. É, nós vamos trazer cada vez mais vídeos legais, receitas práticas que vai ajudar você cada vez mais fazer receita deliciosa na sua casa. Ó, vamos colocar mais um pouco da farinha de trigo e deixa um pouquinho, pessoal, pro final aí do para você na hora de colocar a massa na mesa, para você sovar. Tá vendo que aqui já está começando a ficar pesada no recipiente, né? Vamos ter que levar essa massa para a mesa para a gente sovar ela. Mas a farinha, pessoal, 800 gramas já está perfeita. A massa ela vai continuar grudando um pouquinho na mão, mas é normal. Se colocar muito, vai ficar seco o nosso pão. O objetivo não é esse, é que fique fofinho. Então vamos lá colocar na mesa. Primeiro a gente vai untar aqui a nossa mesa. Vamos lá. Pensando no pão de coco delicioso, pessoal. O recheio fica sensacional. Eu vou ensinar vocês também a fazer esse recheio. Então, por isso que é fundamental a gente sempre deixar um pouco da farinha para a gente ir jogando em cima para a gente poder sovar ela, porque ela vai grudar ainda, que ela ainda está mole. Ela ainda não está um pouco mais consistente. Então, faça, pessoal, do jeito que vocês estão vendo aqui. Pessoal, divulga aí essa receita para os seus amigos, para os parentes. E nós estamos com uma meta aí de chegar a 100 mil inscritos. Nós já estamos agora com 42.832 inscritos até o momento. Mas com certeza, né, vamos conseguir aí chegar a 100 mil inscritos. Ó, a massa já começou a ficar mais durinha, pessoal. Não está grudando tanto como antes. Ó, aí dá para você começar a sovar. Tá vendo? Deixa eu pegar aqui a farinha. Coloca, olha só. Aí já dá para a gente sovar mais aqui a nossa massa. Muito bem. Olha só, pessoal. Pronto. Aqui, pessoal, não tem mais segredo não. Nossa massa já está praticamente pronta para a gente começar a modelar ela. Pessoal, não há necessidade de você deixar ela descansar, não. Você faça do jeito como eu estou fazendo aqui, desse jeito. Não precisa deixar descansar nem nada. Agora nós vamos cortar, fazer as porções. Vamos fazer aqui as porções. Vocês vão entender como é que nós vamos modelar nosso pão. Pronto. Tá tremendo um pouquinho porque a câmera está em cima da mesa, pessoal. Então nós vamos cortar aqui, ó, desse jeito e vamos esticar ela assim, ó. Rolar ela para frente e para trás, e ela vai esticando, vai ficar tipo uma minhoca grande. Aí nós vamos fazer o que, pessoal? Preste atenção aí que vocês vão descobrir. Olha, desse jeito, fazer tipo um caracol com ela e vamos enrolar ela todinha. Pronto, ó. O vídeo ficou aqui no cantinho da tela, não foi, pessoal? Mas eu vou fazer um no meio.
Aí nós vamos colocar na forma. A forma tem que estar só untada, pessoal, assim com farinha de trigo. Não precisa passar margarina, não. Só jogar um pouco de farinha de trigo. Eu vou mostrar para vocês. Deixa eu fazer mais esse aqui, que já já eu mostro para vocês como ficou. Não tem segredo, pessoal. Muito simples. Tem vários modelos, né, que dá pra gente fazer esse pão doce. Mas eu vou fazer ele assim, meio encaracolado, que vai ficar bem legal, vai ficar bem bonito. Vocês vão ver como ficou no final. Vamos aí, vocês pegam a pontinha, junta aqui, ó, assim, desse jeito. E você enrola o restante. Fica 10, pessoal. Muito bom mesmo. Pronto. Gruda aqui, pessoal. Olha só, pessoal, aqui o que nós já fizemos. É desse jeito que você joga a farinha de trigo em cima, na sua forma. Olha só. Muito legal, dá para fazer para um cafezinho da tarde, um café da manhã. Fica sensacional. Muito bom mesmo. Então, vou colocar aqui, ó. Deu 2, 4, 6, 7, 8 pães. 8 pãozinhos vai dar. Vamos deixar. Agora tá descansando lá, viu, pessoal? Coloque um pano por cima e deixe descansar por 30 minutinhos. Aqui eu coloquei, pessoal, 150 ml de leite, tá? Coloquei também uma colher cheia de farinha de trigo. Vamos colocar aqui também meia xícara de açúcar, uma pitadinha de essência de baunilha. Vamos colocar uma gema. Pessoal, é importante você tirar aquela pelinha, para a pele do ovo, dessa gema, para não ficar o cheirinho tá lá, né? E vamos colocar aqui coco. Aí aqui eu comprei 100 gramas de coco, pessoal. Você coloca aí e deixa um pouquinho para colocar em cima do pão, para dar aquele toque final. Aí você mexa bem, pessoal. Eu coloquei também aí a margarina, vocês viram, né? Aí vocês podem colocar meia colher de margarina. Tá certo? E o ponto é só deixar engrossar, pessoal. Deixou engrossar esse creme. Ó, aqui já tá perfeito. Aí você vai pegar, pessoal, e deixar esfriar. Tá certo? Só tem uma dica bem legal para quem não tem aquele coisa de confeiteiro para confeitar o pão. Ó, após 30 minutinhos, pessoal. Aqui o tempo tá bem quente aqui em Maceió, onde eu moro. Moro perto da praia. Então tá um verão bonito aqui. Aí vocês, se tiver um pouco frio, vocês deixam aí uma hora descansando, viu? É o tempo que vai esfriar o seu creme. Aí você vai pegar um ovo também, uma gema de ovo. Vai tirar aquela pelinha. Vai colocar uma pitada de leite e vai pincelar todo o seu pão. Pincele ele todinho. Pincela o seu pão todo. Ó, pessoal, a dica que eu quero dar aqui, para quem não tem que negócio de confeiteira, é você pegar aí um vidrinho de maionese, cortar o bico dele maiorzinho e colocar aquele creme dentro dele. Aí você vai conseguir, pessoal, rechear. Ó, só. Vai conseguir fazer aqui o detalhe para o seu pão doce ficar espetacular. Então vamos lá. Legal essa dica, né? Eu já fiz essa... No vídeo anterior que eu fiz sobre o pão doce... não tinha como eu confeitar. Eu peguei, tive essa ideia e guardei agora esse pote para toda vez que eu fizer esse pão, eu vou utilizar ele. Então vamos lá. Então faça esse processo, pessoal, em todos os seus pães. Aí o coco que sobrou, vocês vão jogar aqui, colocar aqui por cima, ó, para ficar bonitinho, que vai assar, vai dar um cheiro sensacional. Aí nós vamos levar no forno, pessoal, por 20, 25 minutos a 200 graus, tá certo? Então, depois de levar ao forno, o resultado do nosso pão de coco, olha só, pão doce de coco, olha como ficou, pessoal, depois de 20 minutinhos, dependendo do forno, fica aí no máximo 25, viu? A 200 graus, ficou desse jeito. Ficou desse jeito. Agora eu vou pegar um aqui para vocês. Claro que eu já deixei esfriar um pouquinho. E vou partir ali no meio, pessoal. Olha só como ficou. Sensacional. Eita, que coisa deliciosa.
Ficou muito bom. O recheio fica saboroso. Fica delicioso. Pessoal, eu agradeço aí por vocês curtirem aqui o nosso canal. Fortaleça o nosso canal deixando um joinha. E até o próximo vídeo. Valeu!